A chapa está quente. Eu quero começar dando parabéns ao juiz Sérgio Moro. O cara é macho. E também quero dar parabéns à Polícia Federal, ao Ministério Público Federal, que juntos têm feito um trabalho espetacular. Quero também dar parabéns ao Procurador-Geral da República, o senhor Janot, que de maneira eficiente, numa velocidade espantosa, denunciou Eduardo Cunha, sobre a Lava Jato. Dou os parabéns, concordo. Também quero dar parabéns aos ministros do STF que de maneira ágil, rápida, tornou Eduardo Cunha o primeiro político réu da Lava Jato. Parabéns, mas quero deixar um alerta ao senhor Procurador-Geral e aos membros do Supremo Tribunal Federal. Nós queremos ver a agilidade e a rapidez que vocês vão dar na questão de Dilma e Lula. Se vocês não forem tão ágeis como foram com o Eduardo Cunha, vocês vão ficar desmoralizados diante da opinião pública brasileira. Essa aqui é uma verdade. Minha gente, quero dizer uma outra coisa. Esses caras têm sindicalistas. Gente paga para produzir baderna. Tá no DNA deles o comunismo. Esses caras são do capeta. Sabem trabalhar na ilegalidade para arrumar tumulto, guerrilha, as instituições legais desse país tem que estar atenta. E o povo não pode ter medo dessa cambada, tem que estar em alerta. Dia 13, todo mundo na rua, eu vou estar lá em Brasília, todo mundo na rua dia 13, de maneira ordeira e de maneira pacífica. E eu quero também de, de, deixar aqui claro, para senadores e deputados, senhores, impeachment nessa mulher. O Brasil não aguenta mais. Nós não podemos afundar essa nação por causa de meia dúzia de esquerdopatas. Chega! Temos que dar um basta nessa roubaleira, nessa safadeza e nesse cinismo. O Brasil não aguenta mais. E quero aproveitar dizer: o próximo presidente do Brasil, primeira vaga de ministro do STF, tem que colocar o Moro para mostrar as gerações. Que o crime não compensa e que as pessoas que estão ao lado da justiça têm que ser exaltadas. Deus abençoe você, Deus abençoe o Brasil, Deus tenha misericórdia da nossa pátria. Um abraço.